I've returned to God's family. I'm excited, I am happy. Lucky to know you, real God. I have given my heart to you. Mãe, vamos para casa. Eu tenho uma reunião hoje à tarde. Pode ir na frente. Eu ainda vou terminar isso. Está bem. Então eu vou e faço o almoço. Tá, vá. Pai, você não acha que antes de crer em Deus, a mãe parecia ter todo tipo de dor e nunca sorria? E nós não sabíamos mais o que fazer. Desde que ela passou a crer em Deus, suas doenças melhoraram e ela está animada. Ela consegue até trabalhar no campo. Parece que crer em Deus é realmente bom. É verdade. Não só sua saúde melhorou, suas perspectivas e seu modo de ver as coisas também melhoram bastante. Ela tem uma maneira mais filosófica de ver as coisas, tem mais discernimento. É verdade. Ela mudou muito desde que passou a crer em Deus. Concordo. Contanto que esteja com saúde e de bom humor, isso é o que importa. É verdade. Estão aqui. Fiquem à vontade. Sentem-se. Meu nome é Liu Zhen. Completo 78 anos este ano. Faz 3 anos que creio em Deus. Ser capaz de aceitar a salvação de Deus nos últimos dias da minha vida me enche de gratidão por sua graça e misericórdia. Desde que criei em Deus, oro e leio suas palavras todos os dias. Muitas vezes me reúno e tenho comunhão com meus irmãos e compartilho a experiência e a recompensa de crer em Deus. Minha vida é muito gratificante e significativa. E em meu coração, me sinto alegre e feliz. No entanto, a China é um país governado por um partido ateu. E não há qualquer liberdade de religião. Crer em Deus resultará em ser preso e perseguido pelo Partido Comunista Chinês. Não se mexa! Não se mexa! Em 2012, o partido realizou outra prisão em massa de cristãos em todo o país. Algumas pessoas de nossa igreja foram presas. Suas Sério? Casas foram invadidas e elas foram multadas. Alguns irmãos e irmãs foram submetidos a todo tipo de tortura e punições brutais. Foram sentenciados e mandados para campos de trabalho. O Partido Comunista Chinês não liberaria nem mesmo uma idosa de 78 anos, como eu. Senhora, há alguns dias um grupo de crentes em Deus do nosso vilarejo foi preso pela polícia. Sabe disso, não sabe? O chefe Ma me mandou levá-la até a delegacia para a investigação. E eu realmente não tenho escolha. Senhora, crer em Deus é algo perigoso. A senhora já tem idade. Não pode fazer outra coisa? Tem que crer em Deus? Prefeito, o que está dizendo não está certo. Crer em Deus não pode ser questionado. Há um ditado que diz que cultivar os campos é para as pessoas a colheita do céu. Quem entre nós não confia no céu para termos nossa comida? Todas as coisas do céu e da terra foram criadas por Deus. As pessoas também foram. O nosso respirar nos foi dado por Deus. Nossa comida, nossos pertences, o vento e a geada, a chuva e a neve, o sol e o orvalho, tudo nos foi dado por Deus. São sustento e provisão de Deus para a humanidade. Ter fé em Deus e o adorar são princípios inalteráveis e uma reação natural. O partido nos proíbe crer em Deus e insiste em nos perseguir e prender. Não acha que isso viola os princípios do céu? Senhora, o Partido Comunista não liga para os seus princípios dos céus. Todos eles são ateus. E a senhora é uma crente em Deus sobre o regime comunista. Acha que permitirão isso? Irão prendê-la? E multas e prisão? Seria um mínimo acontecer. Se isso acontecer, pode lhe custar a vida. Não pode medir forças com eles. Senhora, se acabar em uma delegacia e a polícia interrogá-la, apenas confesse. Creio em Deus e participo de reuniões.
Nunca fiz nada ilegal. O que teria a confessar? Está bem. Venha comigo. Eu também vou com vocês. Não precisa vir. A polícia só quer entender a crença dela em Deus. Filho. Chefe. Senhora, não se preocupe. A senhora tem idade e não queremos aborrecê-la. A trouxemos aqui apenas para entender o que está havendo. Quando terminarmos, estará livre para voltar para casa. Soubemos que crê em Deus há alguns anos e que faz reuniões em sua casa. Então me diga, quantas pessoas participam das reuniões em sua casa? De quais vilarejos elas são? Como se chamam? Quem é o líder da igreja? Chefe Ma, eu já sou muito velha. Não viverei por muito mais tempo. Quero passar meus últimos dias crendo em Deus. Como isso pode ser contra a lei? Faço as reuniões em minha própria casa. Como isso perturba a ordem social? Por que dificulta as coisas para as pessoas que creem em Deus? Senhora, não seja teimosa. Para ser honesto, as pessoas que participam das reuniões já foram presas por nós. Como a senhora tem idade avançada, quisemos lhe dar a chance de confessar e deixá-la tranquila. Se a senhora não colaborar, não teremos outra escolha senão prendê-la. Na sua idade, será que seria capaz de sair viva? Chefe Ma, criei em Deus há alguns anos e estes têm sido os anos mais felizes da minha vida. Isto é a graça de Deus. Se eu não cresse em Deus, provavelmente eu já teria morrido. Eu não entendo. As donas de casa como nós são frágeis e idosas. Queremos crer em Deus na nossa velhice. Queremos ler as palavras de Deus e entender a verdade e viver a semelhança de um ser humano. Isso é maravilhoso. Por que insiste em restringir nossa crença em Deus? Por que o partido está sempre procurando problemas com os crentes em Deus? Por que o partido de um país tão grande tem que procurar problemas com senhoras que creem em Deus? Senhora, não entenda mal o governo do nosso país. Ele não tem outra escolha a não ser restringir vocês crentes em Deus. Se todo o povo chinês cresce em Deus como a senhora, quem seguiria o Partido Comunista? E então sobre quem o partido governaria? Sabemos que os crentes em Deus são honestos e não fazem nada de mal. Porém, o Partido Comunista e as políticas nacionais não permitem a crença em Deus. O que podemos fazer? Nossas vidas dependem do Partido Comunista. Temos que fazer o que eles dizem. É um partido ateísta e eles não permitem crer em Deus. Eles não permitem reuniões particulares nas casas. Essa é uma política nacional. Essas reuniões particulares contrariam as ordens do governo. Isso é muito pior do que cometer homicídio. Entendeu? Agora que explicou dessa maneira, eu entendo muito bem. Não me admira que o Partido Comunista persiga aqueles que creem em Deus. Aqueles que realmente cometeram crimes como corrupção, suborno, roubo, furto e prostituição não incomodam. Com o Partido Comunista governando, como a sociedade não estaria no caos? Agora, finalmente eu posso ver por que a sociedade chinesa é tão sombria e maligna.
Eu nunca entendi qual o problema em crer em Deus. Uma idosa como eu crê em Deus, e isso lhes causa medo. Vocês me monitoram e interrogam. Do que vocês realmente têm medo? Chega! Apenas responda. Não vamos tratá-la diferente por causa da sua idade. Continue com o interrogatório. Certo. Chefe Ma, minha mãe é muito idosa. Ela não vai aguentar. É verdade, chefe. Poderia mostrar clemência e deixar que eu a leve para casa? Chefe, nós imploramos. A sua mãe crê em Deus e até faz reuniões na casa dela. Isso é reunião ilegal e atrapalha a ordem social. Ela pode ser presa por isso. Ser presa? Acham que ela pode ir para casa só porque querem? Besteira. Não é tão simples assim. Chefe Ma, minha mãe é uma senhora que só faz algumas reuniões em casa para ler a Bíblia e as palavras de Deus. Como isso poderia ser uma reunião ilegal ou perturbar a ordem social? É, chefe. Chefe Ma, estou lhe pedindo para ser flexível e deixar a minha mãe ir. Chefe, por favor, seja flexível. Não é algo que eu possa permitir. Precisam entender que o Partido Comunista é ateu e não tolera crentes em Deus. O partido condenará quem quer que acredite em Deus. Não adianta tentar argumentar. Nosso país determinou há muito tempo que o cristianismo é uma seita e emitiu ordem para suprimir e banir todas as igrejas domésticas. Ao prendermos os seguidores de Deus, apenas cumprimos ordens. E agora o que podemos fazer? Não sei. No entanto, não relatei o caso da sua mãe para os meus superiores. Se querem levar sua mãe para casa, talvez algo possa ser feito. Chefe. Senhora, coloque sua impressão digital nesta página e pode ir para casa. Eu não posso fazer isso. Que bobagem é essa? Deixe as impressões digitais! O que é isso? Vocês são tão irracionais! Baseado em quê? Difamos crentes em Deus e me força a colocar minha impressão! Isso não é da sua conta. Se o Partido Comunista diz que a senhora é culpada, então é! Admita que é ruim pra senhora! Tudo bem. Senhora, pode ir agora. O que quer que faça, não continue crendo em Deus. Se continuar crendo em Deus e realizando reuniões, não poderemos deixar de prendê-la. Está claro? E quando aqueles crentes em Deus forem novamente à sua casa, deve nos informar. Imediatamente. Não pode deixar que ela continue crendo. Se ela continuar, nossa vida será um pesadelo. Mãe. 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 Não fizeram nada com a senhora, fizeram? Nós conversaremos em casa. Mãe, sabemos que crer em Deus é uma coisa boa. Mas a questão é que o Partido Comunista não permite isso. Eles irão prendê-la por causa de sua crença em Deus e mandá-la para a prisão. Se as coisas não correrem bem, a sua vida estará em risco. A multa por essa detenção foi de 3 mil yuans. Como uma família, na nossa situação, pode suportar esse tipo de coisa? Mãe. O chefe Ma disse que se descobrir que ainda acredita em Deus, não será tão simples quanto uma multa.
Eles vão mandá-la para a prisão. Na sua idade, se for presa, o que a senhora acha que aconteceria? A polícia disse ainda que, se continuar crendo em Deus, haverá consequências futuras. Quando seus netos forem para a universidade, procurar emprego ou tentarem trabalho oficial. Mãe, a senhora precisa pensar no futuro de todos nós. A polícia nos multou e também nos assustou muito. Agora nós todos estamos vivendo com medo. Saibam que isso também é muito difícil para mim. O Partido Comunista sabe que os crentes em Deus são boas pessoas e seguem o caminho certo. Mas insistem em nos perseguir e prender. Eles estão em desacordo com Deus. Estão fazendo mal. Certamente serão punidos. Vocês não podem dar ouvidos aos absurdos que a polícia diz e ficarem contra mim. Seria uma ofensa contra Deus. Temos desfrutado de sua graça e bênçãos todos esses anos que tenho acreditado em Deus. Todos vocês veem isto. Como pessoas, não podemos esquecer nossa consciência e nos tornarmos ingratos. Em outros assuntos, posso fazer o que vocês quiserem. Mas quanto a crer em Deus, eu não posso fazer isso. Mãe, a senhora acredita em Deus e nossa família desfruta de sua graça. Mas agora que o governo sabe de sua crença, se continuar acreditando, não é o mesmo que procurar problemas? O Partido Comunista Chinês tem a palavra final. Se não der ouvido a eles, não teremos mais um dia de paz. A senhora simplesmente não pode mais crer em Deus. Olha como fala com nossa mãe. Não pode ser mais gentil. Tio Yin. Por favor. Peço que ouça nossos filhos. Eles querem o melhor para você e para nossa família. Se continuar crendo em Deus e for presa novamente, todos sofreremos com você. Por quanto tempo nossos velhos ossos conseguirão suportar? Não crie problema para nossos filhos. Eu entendo você. Eu sei que o Partido Comunista sempre foi implacável com os crentes. Eles fizeram todo tipo de coisas injustas. Como, por exemplo, durante a Revolução Cultural. Quando disseram que os crentes em Deus eram contra-revolucionários, não se sabe quantas pessoas foram culpadas e levadas à morte. E suas famílias foram atiradas à desgraça, juntamente com eles. Agora o governo está perseguindo os crentes em Deus mais e mais ferozmente. Então ouça meu conselho. Pare de crer por enquanto. Nosso algodão está maduro. Se estiver em casa se sentindo deprimida, vá aos campos colher algodão. No início, toda a família apoiou minha crença. Mas agora, por causa das ameaças e intimidações do Partido Comunista Chinês, meu filho, minha nora e até mesmo meu marido estão tentando ficar no meu caminho. Isso é tão doloroso. Me sinto tão fraca. Se lhe acontecem muitas coisas que não estão alinhadas com suas concepções, mas você é capaz de deixá-las de lado e conhecer as ações de Deus a partir dessas coisas, e em meio aos refinamentos, você revela o amor em seu coração por Deus. Isso é dar testemunho. Se seu lar é pacífico, você desfruta os confortos da carne. Ninguém o está perseguindo. Seus irmãos e irmãs na igreja obedecem a você. Você consegue exibir o seu coração disposto a amar a Deus? Isso pode refinar você?
Somente através do refinamento é que seu amor por Deus pode ser demonstrado. E é somente por meio da ocorrência de coisas que não estão alinhadas com suas concepções que você pode ser aperfeiçoado. É através de muitas coisas negativas e de muitas adversidades que Deus aperfeiçoa você. É por meio de numerosas ações e acusações de Satanás e de sua expressão em muitas pessoas que Deus lhe permite adquirir conhecimento e assim o aperfeiçoa. Não importa como Deus opera ou o tipo de ambiente em que você está, você será capaz de buscar a vida, buscar que a obra de Deus seja cumprida dentro de você e buscar a verdade. Você entenderá as ações de Deus e será capaz de agir de acordo com a verdade. Esta é a sua fé genuína. E isso mostra que você não perdeu a esperança em Deus. Você ainda buscará a verdade no refinamento. Será capaz de verdadeiramente amar a Deus e não desenvolverá dúvidas a respeito dele, não importa o que ele faça. Ainda praticará a verdade para satisfazê-lo. E será capaz de buscar profundamente sua vontade e de estar atento à sua vontade. Somente essa é a verdadeira fé em Deus. É por meio de perseguições e dificuldades que Deus aperfeiçoa minha confiança e amor por Ele. Hoje, eu finalmente entendi qual é a sua vontade. Em tudo o que encontro, vejo que também as boas intenções de Deus estão ali e não posso entendê-lo mal. Pouco tempo depois, a polícia veio mais duas vezes para me levar à delegacia para interrogatório. Eles me ameaçaram e intimidaram, proibindo-me de crer em Deus. Eles conseguiram que os vizinhos me monitorassem para que pudessem prender mais irmãos e irmãs. Minha nora temia a perseguição que eles faziam e livrou-se de meus livros com as palavras de Deus. Eu não podia ler suas palavras ou ver meus irmãos. Muitas vezes, eu perdi o sono durante a noite. Durante esse tempo, muitas vezes, senti falta dos momentos felizes nas reuniões com os meus irmãos. Tia Liu! Tia Liu! Tia Liu! Tia Liu. Irmã Li, irmã Jin, eu nunca pensei que veria vocês aqui. Ah, graças a Deus. Irmãos e irmãs estão preocupados, orando pela senhora. Graças a Deus. Tia, está tudo bem com a senhora? O que está acontecendo na sua casa? Ah, é uma longa história. Vamos até ali para conversar. Sim, vamos. Vamos sim. Uma vez, a polícia me levou à delegacia. Tenho sido perseguida pelo Partido Comunista Chinês e parece que entendi algumas coisas. Aqueles de nós que acreditam em Deus estão tomando o caminho certo, mas o Partido Comunista quer encontrar um modo de nos perseguir e prender. Querem que nos afastemos de Deus e que o traiamos para perdermos sua salvação. A polícia ainda está me monitorando. Querem prender outros irmãos e irmãs através de mim para atrapalhar e arruinar a obra de Deus. O Partido Comunista Chinês é tão perverso. Tia Liu, essa perseguição que a senhora vem sofrendo permitiu-lhe obter a compreensão da essência diabólica do inimigo de Deus. Tudo isto é orientação de Deus, graças a Deus. Isso mesmo. Se não fosse pela orientação de Deus, jamais conseguiria passar por tudo isso.
Não consegui mais ler a palavra de Deus. Ou me reunir com meus irmãos e irmãs. Uhum. Eu sinto um vazio em meu coração. Uhum. Às vezes eu penso que o Partido Comunista está resistindo tanto a Deus, perseguindo aqueles dentre nós que creem nele. Por que Deus não os destrói de uma vez? Se ele destruísse aqueles demônios do Partido Comunista, nós seríamos livres para crer em Deus e adorá-lo. Isso seria tão maravilhoso. Tia Liu, a senhora tem sido perseguida pelo partido. Tem passado por aperfeiçoamentos. Entendemos por que a senhora está pensando assim. Crer em Deus. Neste país, governado por um partido ateísta, é sempre correr o risco de ser preso. E viver no limite todos os dias. Além disso, nossas famílias e amigos são enganados pelo partido. Eles nos bloqueiam e perseguem. Isso é tão doloroso para nós. E somos oprimidos. Esperemos que Deus, em breve, destrua os demônios do Partido Comunista. E assim, não mais precisaríamos sofrer dessa forma. Sim. Então, por que Deus não faz isso? Por que Deus permite que passemos por esta perseguição e sofrimento? Há um profundo significado nisso. E há a verdade que devemos buscar entender. Tia Liu, vamos olhar juntas para o que diz a palavra de Deus. Ótimo. Isso. Deus Todo-Poderoso diz: em meu plano, Satanás já abocanhou os calcanhares de cada passo. E como contraste da minha sabedoria, sempre tentou encontrar maneiras e meios de interromper o meu plano original. Mas eu poderia sucumbir a seus esquemas ardilosos? Tudo no céu e na terra me serve. Os esquemas ardilosos de Satanás seriam diferentes? Essa é precisamente a intercessão de minha sabedoria. É precisamente o que há de magnífico em meus feitos e o princípio pelo qual todo o meu plano de gerenciamento é realizado. Contudo, durante o tempo da construção do reino, não evito os esquemas ardilosos de Satanás, mas continuo a fazer a obra que devo fazer. Dentre todas as coisas no universo, eu escolhi os feitos de Satanás como o meu contraste. Essa não é a minha sabedoria. Não é exatamente o que há de maravilhoso na minha obra. Quando começo formalmente a minha obra, todos se movem conforme eu me movo, de modo que as pessoas em todo o universo se ocupam em harmonia comigo. Há um júbilo em todo o universo e o homem é impulsionado adiante por mim. Como consequência, o próprio grande dragão vermelho é açoitado até um estado de frenesi e perplexidade por mim. Serve a minha obra e, apesar de relutar, é incapaz de seguir os próprios desejos, ficando sem outra escolha senão a de se submeter ao meu controle. Em todos os meus planos, o grande dragão vermelho é o meu contraste, o meu inimigo e também o meu servo. Como tal, nunca relaxei os meus requisitos. Como tal, nunca relaxei os meus requisitos. Portanto, a etapa final da obra da minha encarnação é completada em seu lar. Dessa forma, o grande dragão vermelho é mais capaz de fazer serviço adequado para mim, através do qual eu irei conquistá-lo e completar o meu plano. Graças a Deus. Dindi, leia essa parte. Eu leio. Deus pretende usar uma parte da obra dos espíritos malignos para aperfeiçoar uma parte do homem, para que essas pessoas consigam entender completamente os feitos dos demônios. E para permitir que todos entendam de fato seus antepassados, só então os humanos podem se libertar por completo. Não apenas renunciando à posteridade dos demônios, mas ainda mais à de seus ancestrais. Essa é a intenção original de Deus de derrotar completamente o grande dragão vermelho, para fazer com que todos os homens conheçam a verdadeira forma do grande dragão vermelho. Ao arrancar sua máscara e enxergar sua verdadeira forma, é isso que Deus quer alcançar. E esse é seu objetivo final na Terra, pelo qual ele tem feito muita obra. Ele visa realizá-lo em todos os homens. Isso é conhecido como a manobra de todas as coisas, pelo propósito de Deus. Quando todas as pessoas tiverem se tornado completas e todas as nações da Terra se tornarem o reino de Cristo, será então o tempo em que os sete trovões soarão. O tempo presente é um passo adiante da direção desse estágio. O ataque foi liberado para o tempo vindouro. Esse é o plano de Deus.
e no futuro próximo será realizado. No entanto, Deus já realizou tudo o que disse. Assim fica claro que as nações do mundo não passam de castelos de areia que estremecem quando a maré alta se aproxima. O último dia é iminente, e o grande dragão vermelho tombará sob a palavra de Deus. Para garantir que o plano de Deus seja executado com sucesso, os anjos celestiais têm descido à Terra fazendo o melhor possível para satisfazer a Deus. O próprio Deus encarnado esteve de prontidão no campo de batalha para guerrear com o inimigo. Seja onde for que a encarnação se manifeste, o inimigo daquele lugar é destruído. A China é a primeira nação a ser aniquilada, a ser devastada pela mão de Deus. Deus não concede misericórdia alguma à China. Tia Liu, depois de ler a palavra de Deus, a senhora entende por que Deus não está destruindo o Partido Comunista Chinês que, insanamente, resiste a Deus perseguindo brutalmente o povo escolhido por ele? Ele não o destrói agora, porque quer usá-lo como um contraste. Quer usá-lo para servir a sua obra. Para nos aperfeiçoar para entender a verdade, o caráter de Deus e nos permitir discernir Satanás e dar as costas a ele. E sermos testemunhas da vitória de Deus. É a sua onipotência e sabedoria. Sem essas perseguições absurdas e as prisões do Partido Comunista, seríamos capazes de ver a verdade das forças do mal do Partido Comunista, seu ódio e resistência contra Deus? Não seríamos. Seríamos capazes de ver a natureza demoníaca do partido que resiste a Deus e prejudica seu povo escolhido? Não. Se não pudéssemos ver claramente a essência maligna opositora a Deus dos demônios do Partido Comunista, não seríamos realmente capazes de dar as costas para o maligno partido, o velho Satanás, e não teríamos como expulsar as forças obscuras de seu regime satânico e sermos salvos por Deus. É verdade. Deus tem conduzido esse regime satânico para servir e aperfeiçoar aqueles que amam a Deus, para formar um grupo de vencedores e trazê-los para o seu reino. Isto nos permite ver quão prático é a obra de Deus para salvar a humanidade e quão genuíno é o seu amor pelo homem. É verdade. Há alguns anos, eu fui presa pela polícia quando pregava o Evangelho. Eles me torturaram para obter uma confissão e tentaram me forçar a entregar o líder e os recursos da igreja. Eu confiei em Deus e não cedi de forma alguma. Eles me sentenciaram a 3 anos de reeducação pelo trabalho. No campo de trabalho, eu não podia ler a palavra de Deus ou ver os meus irmãos. E a polícia encontrou diferentes formas de me torturar. Em meio a tanta dor, eu esperava que Deus destruísse logo o Partido Comunista Chinês, esse partido maligno. Assim, eu não teria que sofrer mais. Somente mais tarde, através da oração e buscando a vontade de Deus, que percebi que havia um significado para que Deus permitisse que eu sofresse naquele terrível ambiente de perseguição pelo governo do Partido Comunista Chinês. Foi somente através dessa experiência que eu pude ver como o governo do Partido Comunista quer oprimir Deus e prejudicar as pessoas. E sua essência demoníaca tornou um inimigo de Deus. Eu, genuinamente, passei a desprezar, rejeitar e ignorá-lo. Voltei meu coração para Deus. A partir da minha experiência, entendi a autoridade e o poder da palavra de Deus. Nas muitas vezes em que fui brutalmente espancada pela polícia e não podia aguentar mais, foram as palavras de Deus que me iluminaram e me guiaram, dando-me confiança e forças. Através delas, me mantive firme. Depois que essas experiências passaram, minha fé em Deus era mais genuína que antes. E eu tinha compreensão prática da vontade de Deus em salvar a humanidade, sua onipotência e sabedoria, e sua essência de santidade e bondade. Meu coração é agora mais íntimo e mais próximo de Deus. Amém. Graças a Deus. Tia Liu, diria que o Partido Comunista é um objeto de serviço e um contraste para Deus? Sim. Se ele não fosse objeto de serviço e contraste, não teríamos a oportunidade de atravessar esses momentos terríveis e seria muito difícil obter esse tipo de benefício. Isso mesmo. Sim. Das palavras de Deus e de nossas experiências reais, podemos ver que a sabedoria de Deus é verdadeiramente exercida com base nos truques de Satanás. O governo do Partido Comunista Chinês usa métodos desprezíveis e cruéis para nos oprimir, desejando que percamos a nossa fé, que nos afastemos e traiamos a Deus. Deus está usando a opressão do governo do Partido Comunista para aperfeiçoar a nossa fé e nos tornar vencedores. Esta é a onipotência e a sabedoria de Deus. Além disso, as perseguições e prisões do governo tiveram o efeito de expor as pessoas. Há aqueles que creem mesmo em Deus e amam a verdade, que seguem a Deus de maneira resoluta e sem vacilar, não importando se os demônios comunistas oprimem ou prendem.
E que são salvos e aperfeiçoados por Deus. E que futuramente entrarão no reino de Deus. E tem os que não creem de verdade em Deus. Eles são covardes. Não se atrevem a continuar acreditando. Uhum. Esse tipo de pessoa é exposta e eliminada. Se Deus apenas destruísse o Partido Comunista depois de ele ter oprimido e prendido seu povo escolhido, não haveria como revelar o verdadeiro e o falso crente. Não haveria uma maneira de diferenciá-los. Também não teríamos a oportunidade de sofrer a opressão e a dificuldade e sermos aperfeiçoados por Deus como vencedores. Tia Liu, não acha que as razões para Deus não destruir os demônios do comunismo agora são muito mais profundas? Acho sim. O Partido Comunista ainda não completou seu serviço. Uma vez que Deus cria um grupo de vencedores, a obra de julgamento que começou pela casa de Deus estará completa. Graças a Deus. Então Deus enviará o grande desastre recompensando o bem e punindo o mal. Então os demônios do Partido Comunista serão destruídos. Depois de ouvir o que comungaram, eu entendo. Deus não o destruirá agora, porque ele está criando um grupo de vencedores através dessa opressão. Uhum. A obra de Deus e sua salvação da humanidade são tão práticas. Aham. Eu não conhecia o trabalho de Deus ou entendia sua vontade. Mas sempre tive esperanças que ele em breve destruísse o governo do Partido Comunista e acabasse com o sofrimento. Como pude ser tão tola? No futuro, devo orar e confiar mais em Deus. Buscar a verdade com afinco. Romper a influência do regime do Partido Comunista. E ser testemunha de Deus em meio a perseguições. Graças a Deus. Graças a Deus. É realmente maravilhoso que possa compreender isso. Tia Liu, o que a senhora acha de marcarmos um horário quando vier colher o algodão? Nós podemos encontrá-la aqui. O que acha? Seria maravilhoso. Tia Liu, leve este livro com as palavras de Deus e o leia. Graças a Deus. Que maravilha. Da próxima vez, traremos um MP5 player para a senhora. E gravaremos nele algumas leituras e louvores da palavra de Deus. Dessa forma, poderá ouvir em casa. Mãe, o chefe do vilarejo foi a uma reunião e depois veio à nossa casa. Ele disse que os crentes em Deus do nosso vilarejo, que foram presos pela polícia, foram agredidos e sentenciados. Quando saiu, ele deixou uma mensagem. Se a senhora continuar crendo em Deus, será certamente presa e irá para a cadeia. Mãe, se algo terrível acontecer à senhora, como ficaremos em paz? Mãe, alguns desses crentes em Deus tiveram suas casas revistadas e foram multados. A senhora não sabia disso? O chefe do vilarejo acabou de dizer que o governo irá confiscar suas terras e cancelar o seguro-saúde deles. É óbvio que o governo quer empurrar os crentes em Deus rumo à estrada para a morte. Se a senhora continuar a crer, nossa família será arruinada cedo ou tarde. Eu não consigo entender. Por que crer em Deus é tão importante? Vale a pena pagar um preço tão alto e correr esse risco? Sim, mãe. O que a senhora pensa ao insistir em crer em Deus dessa forma? Estão preocupados que, por causa da minha crença em Deus, seremos perseguidos pelo partido. Eu entendo perfeitamente. Mas vocês não acreditam em Deus e não leram sua palavra. Não compreendem por que as pessoas acreditam em Deus. E o quanto isso é importante para a existência delas. Deus é o Senhor da criação. E todas as pessoas foram criadas por Ele. Crer e adorar a Deus é um princípio inalterável.
Além disso, os últimos dias estão próximos. As pessoas estão se tornando cada vez mais depravadas e más. Elas constantemente comem, bebem e se divertem e brigam umas com as outras. Todas elas amam o pecado, odeiam a verdade, negam e resistem a Deus. Os seres humanos são terríveis. Se não houver arrependimento perante Deus, seremos destruídos no grande desastre. Deus se tornou carne para expressar a verdade e salvar a humanidade. Mas o Partido Comunista odeia tanto a obra de Deus que insiste em impedir que as pessoas creiam nele. Não permite que aceitem a salvação de Deus. Os membros do partido prendem as pessoas que creem em Deus e as coagem ameaçando confiscar suas terras e cancelar seus seguros de saúde. Ainda incitam os outros a perseguirem os crentes e a fazerem coisas para resistir a Deus. O Partido Comunista não está empurrando as pessoas para a fogueira, para o inferno. Deus é amor. E sua obra é com o propósito de salvar a humanidade e conduzi-la a um maravilhoso destino final. Ele também concedeu tanta graça e tantas bênçãos sobre nós. É apenas a restrição do partido e a opressão da crença religiosa que nos leva a tantos problemas em nossos lares. Ele age até o ponto de não termos um único dia de paz. Se o governo não perseguisse os cristãos, haveria essa consequência? Vocês não odeiam o governo. Pelo contrário, vocês resistem a Deus e tentam me fazer parar de crer nele. Isso não é tomar o certo pelo errado? Não façam tolices e, por favor, não me impeçam de crer em Deus. Mãe, eu entendo tudo o que a senhora diz. Sei que crer em Deus é uma coisa boa, mas a realidade é outra. O Partido Comunista ainda está no poder e não deixará nenhum crente em Deus em paz. Ele perseguirá a todos. Se continuar acreditando em Deus, como podemos vencer os dias que virão? Não importa o que aconteça, não pode continuar acreditando. Mãe, sempre foi fácil negociar com a senhora, então por que não abrir mão agora? Se continuar acreditando em Deus, não me considere mais sua filha. Eu passei a minha vida com você e nunca vi tão irredutível. Porque nem a força de 10 touros consegue acabar com a sua crença em Deus. Somos velhos e inúteis. Não cause problemas para os nossos filhos. Você pode voltar a crer em Deus quando o Partido Comunista cair e não estiver mais prendendo os crentes. Vocês não entendem. Se eu crer em Deus novamente, tudo já terá passado. O grande desastre já terá ocorrido. E eu já terei perdido a oportunidade de ser salva e aperfeiçoada por Deus. Nesta vida, tive a sorte de entender que Deus veio em carne para falar e salvar a humanidade. Não importa o que digam. Não desistirei de crer nele. E não se preocupem em me dar mais conselhos. Pai, já que a mamãe não vai nos ouvir, por favor, fique de olho nela. E não importa o que ela diga, não a deixe crer mais. O inverno está chegando. E as folhas dos algodoeiros vão cair. Também não haverá qualquer colheita no solo que possa encobrir nossas reuniões. Mais uma vez, eu ficarei incapaz de me reunir com meus irmãos para termos comunhão com a palavra de Deus. Nos dias que se seguiram, o governo do Partido Comunista continuou me monitorando. A senhora teve algum contato com crentes em Deus? Por acaso eles vieram à sua casa? Não cometi nenhum crime e não infringi nenhuma lei. Vocês me interrogam, me multam, me monitoram e até vêm à minha casa para me assediar.
É uma intimidação interminável. Não podem deixar eu viver a minha vida? A senhora não pode nos culpar. Estamos apenas cumprindo ordens. No futuro, se algum crente em Deus vier aqui, deve denunciá-lo. Isso está claro? Tome conta da sua mãe. Não a deixe crer em Deus novamente. Caso contrário, haverá problemas. Minha família está sob pressão do governo do Partido Comunista. Eles estão me observando e me limitando. Esses dias difíceis e dolorosos continuaram por mais de um ano. Mãe, por que a senhora saiu? Saiu para encontrar seus irmãos e irmãs? Tchau Hao, tchau Lu estão voltando para passar férias. Fui buscar algo para eles comerem. Eu já disse para não ir sozinha, mas a senhora não me ouve. Não pode nos poupar um pouco de preocupações? Oh, Deus. Estou sofrendo e me sinto tão desamparada. Imploro para que me ajudes, me guies. Mãe, olha isso. Eu não gosto de estar aqui escondido. Mãe, não quer assistir? Doutor, como está minha mãe? Diga. A paciente está em coma há 18 horas. Fizemos tudo o que podíamos. Por favor, preparem-se para o pior. Doutor, estou lhe implorando. Por favor, salve minha mãe. Sim, doutor. Eu imploro. Por favor, salve-a. Doutor, por favor, pense em alguma coisa. Eu posso entender como vocês se sentem. Mas eu sou médico. E o que eu posso fazer é tratar doenças. Eu não posso salvar a vida das pessoas. Não há realmente nada que possamos fazer. Minha mãe trabalhou tanto a vida toda e não desfrutou de boa sorte. Quando ela ficou velha, ela quis crer em Deus. Ele era a sua palavra. Mas nós nem mesmo lhe demos a liberdade para isso. Mamãe, eu nem mesmo sou uma pessoa.
Eu não sou um filho amoroso, mãe. Não devia ter dado ouvidos à polícia, impedindo a senhora de crer em Deus. Mãe. Mãe, eu te decepcionei. Eu te decepcionei. Mãe. Ela acordou. A mamãe acordou. Mãe. E o Zen? Mãe, a senhora acordou. Liu Zen, finalmente acordou. Vou chamar o médico. Onde é que eu estou? Mãe, a senhora está no hospital. Acabou de acordar. Doutor, examine ela. Senhora, não se mexa, por favor. Eu vou examiná-la. É um milagre. Seus sinais vitais estão todos normais. Não há qualquer problema de saúde. Isso é maravilhoso. Isto é um milagre. É realmente inacreditável. Sou médico há mais de 20 anos e nunca vi um caso assim. Se não tivesse visto com meus próprios olhos, não ousaria acreditar. Pai, isso é incrível. Sim, é. Oh, Deus, eu te agradeço. É ótimo que você esteja de volta e que esteja bem. É maravilhoso que você esteja de volta. Eu estou ótima. Podem ver que eu estou bem. Isso mesmo. Ela se recuperou muito bem, mesmo nessa idade. Isso é realmente incomum. No futuro, eu tenho certeza de que ela gozará de grande alegria. Sim, todos no vilarejo dizem que é extremamente... sortuda e afortunada. Sim, realmente abençoada. Como veio, parece que me recuperei apenas por sorte. Mas a verdade é o que eu sei em meu coração. Esta é a salvação de Deus Todo-Poderoso para mim. E é a segunda vida que Ele me deu. É verdade. Naquela noite, Zan Lian ligou para dois hospitais. E depois que os médicos perguntavam sobre suas condições, não estavam dispostos a atendê-la, diziam que não havia esperança, que ela não poderia ser salva. Então insistimos muito com o médico. E só então eles a levaram para o hospital. Quando o médico a viu, disse que não havia esperanças. E pediu para que nos preparássemos para o pior. O surpreendente é que ela se recuperou após 18 horas em coma. O médico e a enfermeira disseram que era um milagre. Realmente, ela foi salva pelo Deus no qual ela acredita. Foi o teu Deus quem te salvou. Sim, foi. Você diz que foi o seu Deus que a salvou. Estou muito curiosa. Pode nos explicar com mais detalhes? Sim. Vamos falar sobre isso. Que maravilha. Compartilhe conosco. Durante a doença, vi algumas coisas claramente. Eu não tinha controle sobre meu próprio destino. Ele não estava nas mãos... do meu marido, meu filho, Nori, nem nas mãos do médico. Nós, seres humanos, fomos criados por Deus. E nossas vidas foram dadas por Ele. Estamos em suas mãos e sob seu governo. Se Deus ordena o que devemos viver, não importa que catástrofes ou doenças nos atinjam, mesmo que tenhamos apenas um suspiro, no final podemos ser salvos. Sim. Se Deus determinar que é o tempo de uma pessoa morrer, então nem mesmo o melhor médico... poderá salvá-la. É verdade. É verdade. Deus é todo-poderoso e o nascimento e o envelhecimento
Doença e morte das pessoas estão todos em suas mãos. Ninguém pode mudar isso antes de crer em Deus. Minha saúde era muito ruim. Quando não era um problema de saúde, era outro. Gastávamos muito, mas eu não conseguia ser curada. Sim. Todos vocês sabem disso. Sim. Sim. Sabemos. Eu não sabia quando tudo acabaria para mim e passava os dias com dor. Então, um parente meu veio e compartilhou o Evangelho comigo. Só então entendi que nos últimos dias Deus Todo-Poderoso expressou verdades e cumpriu a etapa na obra de julgamento e castigo. Ele veio para purificar e salvar a humanidade, para pôr um fim a esta velha era maligna e levar as pessoas para o reino de Deus. Deste dia em diante, comecei a me reunir frequentemente com meus irmãos e ler a palavra de Deus com frequência. Quanto mais eu lia, mais entendia a verdade. Como Satanás, o diabo, corrompe a humanidade e como Deus salva a humanidade. Cheguei a ter alguma compreensão da onipotência de Deus e do seu governo. Passei a ter fé genuína e confiança nele. Não me preocupei mais com minha vida ou morte. Prestei atenção apenas em buscar a verdade e agir de acordo com a palavra de Deus. Senti alívio e despreocupação em meu coração. Antes que eu percebesse, não estava mais doente. Nestes poucos anos que tenho acreditado em Deus, recebi muito dele. Sim. Antes de desmaiar, senti a terra girando. Meu coração batendo forte e me senti péssima. Então me apressei em pedir a Deus. Ó Deus, o que está acontecendo comigo? Ó Deus, eu me entrego a Ti. Se eu morrer ou viver, será conforme a Tua vontade. Depois disso, perdi totalmente os sentidos. Mais tarde, o médico disse que não havia esperança. Foi Deus quem me salvou. Foi Ele quem me permitiu acordar. Foi sim. Verdade. Depois de passar por tudo isso, vi que o destino das pessoas está realmente em suas mãos. Enquanto as pessoas genuinamente crerem em Deus e buscarem a verdade, serão cuidadas e protegidas por Ele. Uhum. Mesmo que encontrem doença ou calamidade, Deus as guiará através da dificuldade. Ouvindo-a falar assim, Deus é realmente poderoso. Crer em Deus é maravilhoso. Com certeza. O que ela disse é tão maravilhoso. Vejo que todos estão felizes em ouvir sobre crer em Deus. Que tal isto? Vou mostrar uma passagem da Palavra de Deus Todo-Poderoso para todos vocês. Que o que acham? Com certeza. Sim. Vamos ver. Quantas criaturas estão lá, vivendo e se reproduzindo na vasta extensão do universo, seguindo a lei da vida vezes sem conta, adaptando-se a uma regra constante. As que morrem levam consigo as histórias dos vivos, e as que estão vivas repetem a mesma história trágica dos que morreram. E assim, a humanidade não pode deixar de se perguntar por que vivemos e por que temos que morrer. Quem está no comando deste mundo e quem criou esta humanidade? A humanidade foi mesmo criada pela Mãe Natureza? A humanidade está mesmo no controle do próprio destino? A humanidade não sabe quem é o soberano de todas as coisas do universo. Muito menos conhece o início e o futuro da humanidade. A humanidade simplesmente vive forçosamente em meio a essa lei. Ninguém pode escapar dela. Ninguém pode mudá-la. Pois, dentre todas as coisas e nos céus, há apenas um, de eternidade a eternidade, que detém a soberania sobre tudo. Ele é o único que nunca foi contemplado pelo homem. O único a quem a humanidade nunca conheceu.
em cuja existência a humanidade nunca acreditou. E, no entanto, ele é o único que soprou o fôlego da vida nos ancestrais da humanidade e deu vida à humanidade. Ele é o único que supre e nutre a humanidade para a sua existência, que a guia até os dias de hoje. Mais ainda, ele, somente ele, é de quem a humanidade depende para a sua sobrevivência. Ele detém a soberania sobre todas as coisas e rege todos os seres vivos sob o universo. Ele comanda as quatro estações, é ele quem faz acontecer o vento, a geada, a neve e a chuva. Ele dá a luz do sol para a humanidade e traz o cair da noite. Foi ele quem estendeu céus e terra, abastecendo o homem com montanhas, lagos e rios e com todas as coisas vivas que há neles. Seu feito está por toda parte. Seu poder está por toda parte. Sua sabedoria está por toda parte. E sua autoridade está por toda parte. Todas essas leis e regras são a corporificação de seu feito. E cada uma delas revela sua sabedoria e autoridade. Quem pode se isentar de sua soberania? E quem pode se eximir de seus desígnios? Todas as coisas existem sob o seu olhar. E, além disso, todas as coisas vivem sob a sua soberania. Seu feito e seu poder deixam a humanidade sem outra escolha senão reconhecer o fato de que ele existe mesmo e detém a soberania sobre todas as coisas. Nenhuma outra coisa, além dele, pode comandar o universo, muito menos prover a humanidade de forma incessante. Seja você capaz ou não de reconhecer o feito de Deus, acreditando ou não na existência de Deus, não há dúvida de que o seu destino jaz no interior da ordenação divina. E não há dúvida de que Deus sempre deterá a soberania sobre todas as coisas. É, com certeza. Nossa, essas palavras não poderiam ser ditas por uma pessoa comum. Ninguém pode dizer isso. Esta é a primeira vez que escuto alguma coisa assim. Eu também. Graças a Deus. O que acharam das palavras de Deus Todo-Poderoso? São maravilhosas. Conseguem sentir que Deus realmente existe e que Ele governa sobre tudo? Eu posso sentir isso. Sim, posso sentir. As pessoas dizem que Deus o está observando 1 metro acima da sua cabeça. As pessoas fazem coisas e o céu observa. A vontade do céu, o destino do homem é determinado pelo céu. Sim. O cultivar é do homem, mas a colheita vem do céu. E tudo que vai sempre tem volta. É verdade. Tudo isso mostra a existência de Deus. E isto é Deus governando sobre todas as coisas, sobre a vida e o destino das pessoas. Certo. Nós chegamos a essa idade. Pense nisso. Quem poderia escapar dos arranjos do céu? Alguém pode falar sobre essa questão de destino? Nenhum de nós pode. Quando qualquer pessoa nasce, onde quer que ela nasça, qualquer que seja o serviço que faça, quando crescer, qualquer que seja o tipo de casamento que tenha, quantos filhos terá, se é rico ou pobre, se tem saúde, por quanto tempo viverá, tudo isso é determinado e arranjado por Deus. Sim. Não temos influência sobre isso e não podemos escolher por nós mesmos, mesmo que não possamos ver Deus. Somos capazes de sentir que Ele existe a partir das experiências da nossa vida e sentir sua autoridade e poder. Temos algo em nossos corações em que podemos confiar e já não temos mais temores e preocupações. E se pudermos obedecer às determinações de Deus e seus arranjos,
Então viveremos com a sua bênção. Ah, sim. Sim, sim, é maravilhoso. É verdade. Ah, Liuzen, você entende muito bem sobre crer em Deus. No passado, eu acreditava no destino. Também concordava com o ditado destino do homem determinado no céu. E você conhece seu destino aos 50. Quando tudo está bem, as pessoas caminham felizes. E dizem coisas como, seu destino está em suas próprias mãos. Porém, quando a desgraça ou a doença as atinge, não há nada que possam fazer. É verdade. Às vezes, uma simples doença as derrotará. As pessoas são impotentes. Como poderiam governar seu próprio destino? Liu Zhen, só hoje compreendi que, afinal, o destino das pessoas está sob o controle de Deus. Com certeza. Nestes últimos anos, minha esposa tem acreditado em Deus e o governo continuou restringindo-a e tentou prendê-la. Com a sua idade avançada, como ela poderia suportar a tortura deles? Não havia nada a fazer. Tentei impedi-la de crer em Deus. Esta morte dela, recuperando-se em seguida, é realmente um milagre de Deus. Isso realmente é uma bênção de Deus. O ditado que diz que o destino do homem é determinado pelo céu é realmente verdade. Liu Zhen, foi Deus Todo-Poderoso que lhe deu uma segunda vida. Não tentarei impedi-lo de crer em Deus. E eu também vou crer em Deus Todo-Poderoso. Vamos passar nossos últimos anos juntos e felizes. Graças a Deus. Isso é maravilhoso.感谢赞美神，我们要请上中心见证神，这更是真实的赞美神。